To są myśli z ciebie, bo to encontraram ele caído no chão. Ficando assim. Olha, Pia! Se quiser, sai! Ah, tá bem! Tá bem! 12 de março. Vista sua camisa e venha com o ar comigo. Vai vestir a camisa do coletinho. Já estou habituado. Às vezes esquece. Não, eu ganho a ver todas as coisas. Thank you.